Tipo, tá todo mundo jogando Elden Ring, é claro. E eu preciso saber se esse chat gosta de Elden Ring. Eu preciso saber, consultar as pessoas que aqui estão, se vocês realmente gostam. Se a galera gosta de um Souls-like foda, um jogo de mundo aberto. Agora, a empolgação pro Elden Ring, cara. Que irado. Excelente. Então sejam todos muito bem-vindos. A Bleach Brave Souls, joguinho de celular que lançou o PlayStation 4. Deixa eu mostrar pra vocês essa porra que lançou ontem. Bleach Brave Souls. Esse é um jogo de celular free-to-play cheio de gacha do caralho. Bleach Brave Souls. A única coisa que eu fiz foi... Show, eu ganhei um monte de coisa. Eu não sei o que metade desses ícones é. Tem coletar os presentes diário. Eu tenho presente pra caralho. O porte ficou bom, pelo menos. É um jogo de celular, filho. Eu peguei 7 presentes, aí ele me deu mais 3 presentes. Espera aí. Então, eu tenho sistema de estamina, que é tudo que você quer num jogo no seu console. É, você tem um limite diário de quantas vezes você pode jogar. Dinheiro, que não serve pra porra nenhuma. E moeda de gacha. E você tem, obviamente, os seus times. Então eu já tenho aqui um time com Ichigo nível 30, meu Aizen nível 60. Eu tenho um monte de con que o jogo me dá de graça. Eu fiz algumas missões pra conseguir a Orihime, que espiruleta. Ganhei um range nível 1 agora, tirei um Byakuya ontem. Mas, por enquanto, os times estão estabelecidos. Uhul. Antes de mostrar pra vocês o gameplay, vamos mostrar os gacha. Porque eu preciso da ajuda de vocês. Você tem gacha de acessórios e de personagens. E, obviamente, você tem os seus banners aqui. Eu tenho 663 moedinhas de gacha. O Beginner's Kick-Off, que é pra promoção de lançamento da versão PlayStation 4, 10 summons é 250. Arrancar é 150 por 10. A promoção de Natal, que tá rolando em março, também é 150 por 10. Vamos conseguir 10 gachas, que o jogo me deu um monte de moedinha de graça, pra gente ver o que acontece? Vou gastar 250 moedinha gratuita, aperto um botão. Legal. Show. Chat. Aí está. 10 gachas de Bleach Brave Souls PlayStation 4. Nós conseguimos. Um Gin nível 5. Estou decepcionado. Um Mayuri nível 3. Joguei meu tempo fora. Um Ichigo branco. Nível 3. Kisuke Urahara básico. Marukia nível 3. Nós estamos aqui pra waifus de fanfic. Ainda não recebi nenhuma. Outra Rukia nível 3. Entendeu por que Bleach é uma merda? Eu tô levando pro lado pessoal agora. De novo. Sazaliel Aporo. Lixo. Não tá rolando muito bem. Isso aqui é bem-vindo, novo jogador, e eu não tô me sentindo muito bem-vindo. Eu quero deletar o jogo agora. Orihime básica, mas é nível 3. É porque eu já tenho uma Orihime melhor do que essa. E é só isso que você consegue. Vamos lá, mais 10. Mais 10. Agora vem alguma coisa que presta, pelo amor de Deus. Kizutoa. Kigamae ni oumono da yo, ninho. O jogo sabe que isso que é o Araújo está jogando, aí ele vai e faz isso comigo. O jogo segura as waifu. Eu já tenho certo de você. Que empate do jogo. É muita melodia. Aê, caralho! Porra, cava pra cima, jogo! Pelo menos uma! Se você não viu ainda, nós gastamos aqui o equivalente a 600 Spirit Orbs que o jogo me deu de graça. Isso equivale a mais de R$500. Eu só quero que você imagine como é que você se sentiria se você tivesse gastado R$500 pra tirar isso que eu tirei aqui agora. Mas calma que é jogo gacha free to play, gente. O que significa que tem mais mecânicas que eu tenho que mostrar pra vocês. Agora nós temos que alimentar uma Soifon com outra Soifon. Você enfia Soifon na sua Soifon e aí a Soifon cresce. Aperta aqui e aqui e um con, que o con equivale a uma Soifon. Você só enfia. E vamos. Bora. Lá pra cima, bora.
surfou lá no talo. Mas calma que ainda tem... Não, nós não usamos sistemas o bastante ainda. Tem mais sistemas. Agora a gente vai na Soul Tree. Na Soul Tree, tem esta merda aqui. Então como é que nós faz? Me dá isso aqui, eu não sei o que é. Só quero tudo. Show. Legal. Temos um time. Vamos ver o gameplay. Tem eventos, tem a história de Bleach e tem as sub-histórias de Bleach. A história de Bleach é literalmente a história inteira. Eu parei no início para vocês poderem ver a progressão. O periquito possuído. A piada vem pronta. Não tem áudio, não tem falas no jogo, é apenas texto. Fotos em 480p tiradas diretamente do anime. Pra que fazer arte pro seu jogo mobile quando você pode literalmente dar print screen em telas do anime? E aí você começa o jogo. Sejam bem-vindos a Bleach Brave Souls. É claro que eu tô forte pra caralho, então não vai ser muito problema aqui. Cheguei no chefão da fase. E aí um personagem de outro jogador mata pra mim. Porque sempre quando você chega num chefão, ele pega o avatar de um outro jogador e bota na missão com você. Como as pessoas estão jogando esse jogo há 6 anos, todo mundo tem nível mais alto que eu. Eu completei a quest. Se eu não jogo... Não, é mais do que não jogar. Porque você quer saber o que é não jogar de verdade? Eu te mostro o que é não jogar de verdade. Porque esse jogo tem essa vantagem, que você pode vir aqui, ó. Eu pulo essa... Não quero saber... Automático. Sayonara. O jogo joga pra você, não tem problema. Calma que tem mais. Aqui é parte da história. Literalmente a história inteira do anime. E o mangá. E outras histórias juntas. Aí passa. Quest concluída! Aliás, aquela última missão que era apenas uma cutscene, ela também custa um ticket de estamina, tá? Esse é o super. Aí você muda pra Neliel. Posso ir lá? Obrigado, comandante. Consegui, e isso me permitiu progredir pra segunda etapa da parte 1. Mas calma, tenho mais conteúdo pra você. Tem as sub-histórias. E aí a gente pode vir aqui, ó. Filler completamente novo e original. A Sociedade do Oriente. Bora! Por que eu não consegui esses personagens no gacha? Sei lá. Ichigo voltou pra sua vida pacífica no mundo dos vivos. Depois, o destino chegou. Deu merda. E ele... E você cai. Mundo desconhecido. Bem-vindo, Orihime. Você ficou maior com essa roupa. Aqui é a Sociedade do Oriente. Eu só não tô pulando pra ver se aparece algum outro personagem nessa cutscene. Eu literalmente tô ignorando isso completamente. Groar. Vai, Orihime. Ó o pau quebrar, vai, eita, boa! Briga na barra, vai! Posso pegar essa Orihime pra mim? Tem uma chance de dropar ela. Super! Eu tomei nenhum dano. Eu não tomei dano. De absolutamente nada aconteceu aqui. E o computador matou o inimigo. Stays clear! Bom trabalho, Orihime. Completei a missão em 49 segundos. Não consegui um personagem novo, mas consegui 5 Soul Tickets. Tem mais side story. Vamos tentar outra side story. Capítulo 2. Pois não, Orihime. Tá, já entendi. Vamos de Neliel agora. Obrigado, Neliel. Pra não dizer que o jogo não tem nenhum tipo de mecânica, se você olhar ali em cima, do lado da vida do personagem, você vai ver que tem uns elementais. Por exemplo, a Neliel é o elemental roxinho. Então ela causa dano e sofre mais dano do laranja. E ali é o triângulo estilo Fire Emblem, que são os elementos. Essa é a única mecânica do jogo.
Bom pra você, Ori. Caraca. Não acertei em ninguém. O Super Daniel não acertou em ninguém. Level up. Não consegui... Ah, consegui uma Orihime nível 3 e um cocô. Mas tem uma forma de você conseguir o personagem que você quer na base da porrada. Que é quando você vem aqui nas quests e você escolhe o evento de Raid, se eu não me engano. Em Raid foi onde eu consegui a minha Aneliel. Aí tem vários personagens e é difícil pra caralho. Digamos que eu queira pegar esta merda aqui. Retsuo no Hana avançado, missão nível 4, muito difícil. Vamos ver o que é uma missão difícil. Mudou o mapa, pelo menos. É verdade. Ó, céus, os inimigos não morrem com um único ataque. Mas esse não é o verdadeiro teste. O verdadeiro teste é... Pode os inimigos serem derrotados pelo computador, ao invés de eu ter que derrotar eles? Será? O jogo se joga sozinho, você não precisa fazer nada. É absolutamente... Excelente. O meu problema com jogos desse tipo é porque é o mínimo necessário para se qualificar como jogo. E quando você critica esse tipo de videogame, tem sempre alguém que fica irritado, como se você estivesse ofendendo a mãe. E eu acho isso meio estranho. Também que o dano da Orihime é amarelo? O dano da Orihime é amarelo porque é o atributo dela é... A verde e os inimigos são azuis, então ela causa mais dano neles. E tipo, você não vai me convencer que, ah, dá pra curtir esse jogo de Bleach sem gastar dinheiro. A quantidade de grind que você tem que fazer pra conseguir um pool de gacha já é meio estúpido. Deixa, o chefão tem que matar na mão. A sua recompensa é isso. Deixa o Ichigo cuida. O Ichigo cuida. Não tem problema. A minha recompensa é essa. Me dá os personagens maneiro. Se você me der os personagens maneiro, vou achar irado. Pelo menos, Genshin Impact, a pool de personagens é menor. Em alguma forma, você vai conseguir o personagem que você quer. Talvez você tenha que trabalhar naquele personagem pra fazer ele subir de nível e chegar num nível bom. Mas você vai ter a porra do personagem. Aqui não. Aqui, quando você consegue o personagem, é a versão que não presta. Que porra é essa? Não sei. Prepara pra batalha. Oi, Rookie. Pois não, eu tô ignorando suas instruções. Tem batalhas. É automático. Isso é PVP. Vitória. Meu time é melhor. Meu time é invencível. Quais são as recompensas dessa porra? Aí carrega a página de recompensa. Então, se você ficar aqui, você ganha um monte de coisa e é só mais legal. Gacha. E no versus battle é quando você joga contra outros jogadores. Não, aqui já... Não é o versus battle, é o arena. Uma coisa que eu tenho que tem que ser dita, porque de fato é um ponto positivo, é o fato de que esse jogo tem crossplay. Então todos os jogadores da versão mobile jogam com todos os jogadores da versão console. Tá carregando. Tipo, observe o fato de que não tem motivo pra jogar esse jogo num console. Existem literalmente jogos superiores gratuitos. E por algum motivo o servidor de PVP não funciona. Carregou? Não carregou, travou. Este é Bleach Brave Souls, disponível gratuitamente em PC, PlayStation 4, 5 e no seu celular por algum motivo.